Vinde, ó Deus, em meu auxílio. Socorrei-me sem demora. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém.
Vossos ouvidos estejam bem atentos ao clamor da minha prece. Se levardes em conta as nossas faltas, que haverá de subsistir? Mas em vós se encontra o perdão. Eu vos temo, em vós espero. No Senhor ponho a minha esperança, espero em sua palavra. A minha alma espera no Senhor, mais que o vigia pela aurora. Espere. Pois no Senhor se encontra toda a graça e copiosa redenção. Ele vem libertar a Israel de toda a sua culpa. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Das profundezas eu clamo a vós, Senhor. Não pequeis, que o sol não se ponha sobre o vosso ressentimento. Não vos exponhais ao diabo. Senhor, em vossas mãos eu entrego meu espírito. Senhor, em vossas mãos eu entrego meu espírito. Vós sois o Deus fiel que salvastes vosso povo. Eu entrego meu espírito. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Senhor, em vossas mãos eu entrego meu espírito. Amém.
Senhor, quando velamos. Guardai-nos também quando dormimos. Nossa mente vigie como Cristo. Nosso corpo repouse em sua paz. Oremos. Senhor Jesus Cristo, manso e humilde de coração, que tornais leve o fardo e suave o jugo dos que vos seguem, iluminai os propósitos e trabalhos deste dia e concedei-nos um repouso tranquilo para amanhã vos servirmos com maior generosidade. Vós que viveis e reinais para sempre. Amém. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Céu a porta, ao povo que caiu socorre, exorta, pois busca levantar-se virgem pura, nascendo Criador da criatura. Tem piedade de nós e ouve suave o anjo te saudando com seu ave.